Promovido pela Câmara do Porto e materializado pela Associação do Porto de Paralisia Cerebral, as oficinas batizadas de Vão Mais Longe são em simultâneo um apelo e uma declaração de orgulho. O bairro do Cerco até vai tentando entrar pela janela da sede do projeto, mas quem entra pela porta pode acabar por sair com melhores perspectivas de emprego. São as pessoas adultas ou jovens que terminaram a escolaridade e que estão em situação de desemprego e, portanto, e neste caso aqui inclui-se também os adultos em situação de desemprego de longa duração. E, portanto, para eles também temos um conjunto de atividades definidas. E depois também estamos a trabalhar, há um eixo específico para trabalhar com as famílias e com as crianças, no sentido de promover algumas competências parentais, numa lógica de parentalidade positiva. A comunidade cigana do bairro do Cerco encontra aqui uma forma de dar o exemplo às crianças da etnia. Demonstram que o estigma é apenas social. Às vezes os ciganos dizem, os ciganos já não têm cabeça para aprender a ler nem a escrever. E eu já respondi de outra maneira, disse, não, eu tenho capacidade, se tu não tens, eu tenho. Eu quero seguir um caminho bom, quero ter boa escolaridade. Foi o que eu disse a ele, e eles, pá, há pessoas que olham de uma maneira e dizem parabéns por isso, pelo objetivo que queres e ter mais escolaridade. Uma pessoa que eu não sabia ler nem escrever, sou sincero. É óbvio que é de entender que há muitos ciganos que não trabalham porque não têm a primeira classe, cara. Eu acho que se for pedir um trabalho qualquer, até mesmo você que é jornalista, se tiver um curso de formação profissional, depois mais a faculdade, depois jornalismo, se calhar se fosse precisar de alguém, dava-me. Tenha que ter as habilitações para tal. Pronto, acho que é mesmo. Se calhar não vai haver aquele estigma aí, a cigano. Mas a gente, se tiver uns estudos bons, acho que o pessoal não se vai importar. Também é um trabalho de autoestima, de promoção de autoestima, de validar efetivamente as competências, de pôr as pessoas a treinar aquilo que aprenderam na escola e depois perderam, foram perdendo com o tempo. E estes dois casos, para nós, são casos que nos trazem muita felicidade, porque efetivamente sentimos que de alguma maneira aqui foi conseguimos algum sucesso, efetivamente, e as pessoas vão dar um salto da qualificação na sua vida. Este projeto integra o Contrato Local de Desenvolvimento Social 4ª Geração e decorre desde 2020 a dois passos do Centro de Formação Profissional do Porto, o maior do norte do país.